Hola, ¿qué tal? Aquí quien habla es Escadón del GG Games. Bueno? Não, gente, não fui pro Chile. Tô aqui. Gente, a gente vai jogar com esse personagem maravilhoso que é o Genji, tá? E ele é, eu adorei ele, tá? É móvel, ele causa. Acho que é importante no personagem ele causar. É, só que assim, a gente vai falar um pouco dele. Primeiro talento, eu vou pegar aqui o Swift as the Wind. Depois que eu der o E, eu fico mais rápido. Eu vou explicar o porquê. Primeira coisa, chega, bota um gordo no chão, tá vendo? Aqui, bota um gordinho. Então o que a gente tem? A gente tem o Reflect, que eu já expliquei, tem o vídeo lá da aula teórica que a gente vai explicar. E agora a gente vai jogar. O que eu vou falar dele? Primeira coisa que tem que saber: Wave Clear. Nulo. Zero. Negativo. Acho que quando eu bato nos bichos, cria mais bicho. Tá? Só que assim, a gente pode usar esse Wave Clear a nosso favor. Tá? Eu vou explicar. Aqui, ó. Tá, meu time me prendeu. Mas tudo bem. Por que eu fiz isso? Tá vendo que os creeps vão me ajudar a refletir. Isso é uma coisa que você tem que, tipo, aprender demais com o Genji. Tipo, demais. Tá? Eu não tô zoando. Porque se eu... Mesma coisa que eu chegar na torre agora. Tipo assim, ó. Eu faço aqui, ó. Tá vendo? A torre não bateu em mim, mas... Vocês entenderam, mas eu posso fazer, tipo, a qualquer hora isso. Então, vai ter uma hora que vai ter, tipo, uma remessa imensa de creeps. Tipo, o Zerg. Eu posso me meter no meio, apertar o W. Se o herói estiver perto, tipo, ele vai ser dizimado. Vai ser dizimado. Vamos lá. Um, dois, três e... Tá vendo? E agora a gente sai. Tá atirando, né? Sério, mano. Ah, o alienígena quer brincar agora. Bem, eu sou um ciborgue ninja. Mas nada compara um ciborgue ninja. Acho que ele tá aqui ainda. Acho que ele tá aqui. Acho que ele tá aqui. Vai ficar se curando, né? Olha lá. Ele vai causar. Só batendo aqui. Uf, tá vendo? A gente dá aquela forçada pra depois usar o W. E vocês vão ver eu fazer muito isso aí. E tipo, eu gostei demais, tá? Principalmente contra alguns personagens. Você pula no meio dos negros, os caras vão falar what? Tipo, what? Então tipo, é muito da hora. Então por exemplo, agora a gente pega esse aqui, ó. Que os shurikens dão mais dano. O do Deflect também é legal, tá? É, ele dá um dano meio broxante. Mas depois você pega ele bastante. Ó, assim, ó. Tipo, eu posso... Tá vendo? Se essa 3 já bater em mim, ela é literalmente... Ela some. Olha lá. Eu não vou pular lá, porque, né? Tipo, eu queria. Mas o meu E não ia matar. Se eu matasse com E, eu voltaria. Tá? Uma coisa que vocês têm que lembrar. Muito... Já eu vou... Ah, a gente tá matando. Já eu vou mostrar pra vocês... Eu vou tentar, né? Depois eu tento faço bosta, é melhor não. É... Mas então, eu vou te mostrar como usar a remessa de creep a seu favor. Então, quando eles matarem isso aí... Nem que a Tracer tá ali, ó. O play. Você vai pra cá? A gente pula porque o Zeratul tá ali, tá vendo? Cara, acho que não tô vendo. Cara, é um engraçadinho, a Doug Frank. Fica perto do menino ali. Isso. A gente tá vendo o cara aqui. E a gente faz isso pra dar aquela, né, causada. E aqui travou. Sabe-se lá Deus por quê. Mas tá vendo vários X. E eu tô tentando reconectar no jogo, porque é importante reconectar. Vira e mexe, você vai ter esse problema. Estranho, mas assim, não aconteceu nada, tá vendo? É só pra dar aquela emocionada. Aqui, tá vendo? E aí você usa o E pra voltar, porque é importante isso. Usar o E pra voltar também, às vezes, é importante. Mas você vê o quanto... Ople! Podia fazer... quase. Eu podia entrar na torre. Se eu tivesse o E agora, por exemplo... Olha lá. Olha o que eu vou fazer, olha o que eu vou fazer. Sente só. Calma, agora eu vou. Eu não tenho mana. Eu não tinha mana. Tá vendo? Isso é um problema que você vai ter que ver. Porque por mais que você seja um ciborgue ninja, por algum motivo você usa mana. É, então tomem cuidado com isso. Isso acontece. Tipo, desagradável. Gente, cuidado. Ou cuidado. Vamos fazer só cuidado. Só cuidado. Tá? É, não precisa sair, só toma cuidadinho. Nesse nível é aqui que pega. A gente reduz o cooldown.
Eu gosto muito disso aqui. É. Porque se eu. Mano, você solta, tipo, várias e várias. Ó lá, sente só, sente só, sente só, sente só. Empurra com os creeps, empurra, empurra, empurra. Se esse cara estiver empurrando com o creep, ele vai sofrer um acidente agora. Não, ó lá. Eu posso fazer isso aqui, tá vendo? Se o herói tivesse aí, ele teria tomado tudo isso aí. Seria muito legal. Mas, infelizmente. Ele tá lá no bot, a gente vai ajudar o Nazir. Sente só, sente só. A gente vai tentar de novo, a gente pode entrar no meio da barra. Opa! Deixa ele matar os creeper aqui, ó. Eu posso até pular. Ó, eu vou te mostrar como é que pulando fora, tá vendo? É, ele recebeu o teco aí, tá vendo? Ele recebeu o teco da torre. É, então eu tiro o bala da torre. Eu bato nele. E não tem ponto negativo nessas horas. Óbvio que você tem que tomar aquele cuidadinho extra, né? Porque tá no meio da base da diversão. Mas fora isso. Mas, tipo, ele acha que ele é só. Olha. Ele é um fake samurai do futuro. Fake. Porque não é um samurai, ele é um fake samurai do futuro. Aí é fácil, né? Ó, tem um cara aqui. Aí, matou esse cara, ó. Nossa, quanto teco. Você sentiu ali? Você sentiu. Ó, já tem o deflect de novo. Então, pô, você vai pra frente agora, tá vendo? Ó lá. Ah, não, eu vou morrer. Não! Porque eu tenho o deflect do veneno. O deflect do veneno. Então, tipo assim, você vai ver eu fazendo coisas que são meio idiotas. Se fosse qualquer outro personagem, sabe? Tipo, pular no meio de 5 minutos. Mas eu tô. E agora, por exemplo, eu gostei desse X-Strike. Por quê? Esse X-Strike é. O outro não quer que seja ruim. O outro bate mais, tá? Ele bate bastante. Só que você tem que ficar muito tempo. Você faz. Hã? Um, dois, três, quatro. E você fica no meio. Esse X-Strike aí, querendo ou não, você pode usar como cooldown defensivo. Né? Porque você some. Vocês vão ver eu fazendo isso demais. Óbvio que você não vai usar o ultimate. É tipo metamorfose. Entendeu? É tipo a metamorfose. Olha lá. Toma teco. Toma teco. Pra ficar tranquilo. Ó, pra ficar tranquilo. Pra ficar tranquilo. Pra ficar tranquilo. Pra ficar tranquilo. Se mete no meio dos caras, aperta aquele W, abraço, tá vendo? Ixi, já completei uma parte da coisa. Vem aqui, ô passarinho. É que a gente tem ultimate, então a gente tá meio que causando assim, sabe? Vamos dar, ó. Olha, olha o nabo que ele toma. Olha a nabada que ele tomou. Aí, se eu tivesse o deflect, eu pularia ali, ó. Aí pularia, mas sem dúvida. Estaria pulando esses caras. Mas não tenha dúvida. Dúvida. Aí se eles estivessem empurrando, a gente estaria com um problema. Olha só. Look at the damage. Olha lá, tá vendo? Tá vendo? Que eu podia ter feito isso naquele ultimate e resetou o meu E. Porque eu matei aquele moço. E eu podia ter feito isso pra não tomar o ultimate da 3. Mas não precisava que eu tava. Meu Deus. Não tá matando pessoas. Deixa a gente matar isso. Porque não tem reserva. Porque eles não estão no nível 10 agora. Nossa, o cara tem uma garra muito louca. Aqui, tem um cara aqui, ó. Olha lá. Não tomei dano, tá vendo? Porque ele acha que eu vou tomar dano. Mas, de novo, um samurai não mata um ninja cyborg. Porque, tipo, ninjas e samurais já tretam faz tempo. Ainda você coloca uns ninjas. Olha lá, um, dois, três e fui! Olha lá. Ela bate em mim, ó. Porque ela não sabe. O bicho automaticamente bate quem tá perto. E a gente vai sacando. Quanto a gente tem já? 7 mil. Então a gente já completou a quest do nível 20 no nível 12. Na verdade, é antes, né? Tudo bem. Tomei duas. Boa, cara. Ó, podia ter pulado de novo. Ó lá, aqui, ó. Nossa. Eu tô no meio do. Nossa, double ultimate ali. Não pegou em mim. É sério? Não, não traz pra cá. Mata esses bichos, mata esses bichos. Três bichinhos. Pega essa bola. Pega... Não, pera aí, não é assim. Olha o nabo que ele toma, velho. O passarinho ficou com nada de vida, velho. Tem um cara aqui, ó. Opa. Opa. Não, desculpa, é que o Punisher tava querendo alguém pra pular. Eu falei, ah, deixa eu achar alguém aqui pra você. Mano, você viu o life do pássaro? Eu não quero gastar mana.
Senão eu teria forçado o coisa. Ó, eu poderia pular ali também, tá vendo? Vamos cancelar aquele negócio. Nossa, o que eu tomei, né? Tomei de graça. Agora a gente vai diminuir o cooldown pra cada vez que a gente acerta um herói com o nosso E. Porque, de novo, eu gosto de usar o E bastante, porque movimentação é o negócio do game. Então, por exemplo, se eu for pra base deles agora, assim, ó. Uf! Tá vendo? Eu posso usar. Eu ainda posso lutar pra sair. Eu não tenho problema nenhum em fazer isso. A gente pede pro time sair, porque já deu. Já deu, já deu. Matheus, Matheus. Não, Matheus, Matheus, Matheus. Nossa, Matheus, você foi muito, Matheus. Nossa, aí minha mana de novo, tá vendo? O Cyborg Ninja com problema de mana de novo, mas tudo bem. É que a gente tá exagerando mesmo. Meu time deve estar tipo, porra, esse ninja não volta, volta. Mas aqui a movimentação fala mais alto. Não adianta pegar o poço, ok, gente? Quando você tem, tipo, assim, 10 fins de mana, vai pra base, pega a mana, sem pressa, tá? Que a gente já tá ganhando. E quanto a gente... Ó, de novo, a gente já refletiu 12 mil de dano. No nível 20, a gente precisa de 6.500. É easy. Porque você pode usar boss... Nossa, essa voz de prisão foi boa. Só que esse pai vai morrer. Aquela exagerada, mas tudo bem. Tipo, foi boa se tivesse mais lá. Essas coisas, né? Mas também, foi boa porque eu queria parar o rio. A intenção foi boa? Vamos fechar na intenção? Pode ser? Tem um jogo aqui. Uh-oh. Valeu. Tem umas paredes que você pode pular, né? Então sempre fica ligado pra não ir muito longe. Porque se você for stunado. Sério? Não, não traz pra cá. Ah, não, ele trouxe pra cá. Eu vou pegar isso aqui. Ela tá soltando um pouco mais pra frente, tudo bem. Vamos pegar isso aqui, ó. Vamos só pegar isso aqui que tá suave. Suave, suave. Eu morri? Não morri. Nossa, Matheus. Então, o duro que o Matheus tá tipo. Aí o Matheus. É, tá vendo que ele dá aquela excedida? Vamos ver se ele vai morrer. Alguém tá aqui batendo. Não, o Matheus tá tranquilo. Boa, Matheus. Então, por exemplo, eu quero limpar a lane. O que que eu faço? Acabou. É isso. Mas tudo bem. Olha, então, olha isso aqui. Se eu fosse um Kael'thas, a gente já estaria em 38. Mas não, eu sou um Genji. Eu demoro horrores. É, foi mal, mas... Não sei o que quis. Ah, esse aqui que eu vou colocar pra refletir o dano. 33% do que eu reflito vai voltar na pessoa. Porque eu tô refletindo só Shuriken. Então, tipo... Não importa se o cara dá 1000 de dano. Uma instância de 1000 de dano, eu vou refletir um shuriken. Agora, se eu, agora der 1000, além do shuriken, vai dar o pau. 33%. Né? Que adicional. Que é bom. Tiro. Tiro. Abre essa porta. Abre essa porta. Olha, Matheus, o que foi isso? A gente pulou ali, ó. What? Nossa, isso é chato, cara. Opa. Nossa, você viu que bugou o pulo ali? Não, sai daqui. Bom, a gente consegue pular ali, ó. E... vai! Olha lá. A gente dá dano na pessoa que tava em cima da gente. Se salva. Quase faz o ultimate da amiguinha, mas... né? Vamos ignorar esse fato. Olha lá, a gente vai! Nossa! A gente deu uma boa refletida ali, né? E acabou! Nosso time regaçou, tá vendo?
Mas infelizmente nosso wave clear você viu que foi nulo. A gente deu tipo 12 mil. Matheus, olha o Matheus aqui no MVP, ó. Matheus. Então, normalmente. Ele bateu bastante também. Matheus joga bem, Matheus mandou ele. Tá, vamos voltar no Matheus, 97, 36% de team fight. Então o que acontece? O Genji tem esse pequeno problema, tá? O que se você for falar muito alto assim, é um grande problema. Porque quantos mapas a gente vê que são problemas wave clear? Por exemplo, a Tracer. Você acha que a Tracer, ela pega em todos os mapas? Ela, tipo, acontece assim, ah, vamos pegar porque ela é... Não. Ela tem um objetivo que é, tipo, caçar a pessoa. O Genji faz basicamente a mesma coisa, só que com esse negócio do Reflect, ele tem algumas artimanhas, tá? Então você vê que eu reduzindo o dano e depois pegando o talento nível 20, que eu vou repetir todo mundo, mano, causa. Se vocês viram a stream de terça-feira, meu amigo, o bicho pegou, tá? Então, entrei na stream porque eu só tô jogando de Genji agora. Agora é full Genji por um bom tempo. Tipo o que eu fiz com a Batur, é tipo, uf. Outra coisa, o talento do nível 4 dele, esse aqui, não é ruim, tá? Por quê? Porque você consegue estacar isso antes da batalha. Você pode entrar no meio do creep, apertar o W, praticamente ativa e isso volta. Você pode usar o boss vai dar o negócio do chão, você entra, dá o W, volta. Então assim, só que você tem que ficar ligado que toda hora você tem que ligar no meio do teamfight, entendeu? E outra, esse aqui, sem a redução de... Ah, é inútil. Quase inútil. É praticamente inútil. Então tem esse pequeno problema da dependência. Este é o mais, né, livre. E aí no 75, quando você pula, você recupera duas cargas do shuriken. O que é bom também. Só que seu pulo dificilmente você usa... Não vou falar dificilmente. Você usa ofensivo. Você usa. Não é tão difícil, não. Tá? Esse aqui eu já falei que sem um healer... Não vou falar healer dedicado, mas... Sem uma proteçãozinha ou algum CC de um adversário... É difícil porque o pessoal pode ficar mirando em você. Você morre relativamente fácil. Então... Não gostei muito dessa ultimate quanto eu achei que eu ia. Eu gostei bastante dessa, principalmente no nível 20... Que você reseta, se você quiser, tipo, isso aqui pra batalha em boss, pegar mercenário, constante, pro ETC. Eu vi várias utilidades disso aqui. Essa é mais geral. Não vou falar que é simples de usar, porque não é. Mas dá mais dano. Vamos começar aqui. Essa aqui dá mais dano. Essa aqui eu acredito que dê mais dano. Pelo menos com essa aqui eu dei mais dano que com a outra. É que no nível 20 a outra é, tipo, fantástica. Essa aqui também é legal. Mas entre as duas eu prefiro a que tem mais utilidade. A que eu posso usar pra fugir, por exemplo. Então, essa aqui. Ou pra desviar de uma skill, essa aqui. Então, eu tô preferindo. No nível 13, eu tô optando isso porque eu gosto muito de usar o E. Mesmo se eu for e eu não matar ninguém, eu volto relativamente rápido. Isso aqui é bacana, mas não gostei muito. E esse aqui eu gostei, esses dois. Eu gosto de movimentação. A outra coisa, esse aqui eu achei meio bosta. Não gosto de ver talentos assim. Porque esse aqui que acontece? Ele também meio que exige esse, tá? Ele meio que exige esse. Esse aqui, eu até deu pra usar, só que você não usa muito o E pra bater. É complicado. Eu usei mais quando eu estava usando o meu E pra matar. Só que eu passava de duas pessoas, aí na outra pessoa eu tinha mais chance, uma chance maior de matar ele. Dificilmente a primeira nabada pegava tipo 4 pessoas, 5 pessoas pra o próximo dar o dobro de dano. O dobro não, 60% de dano. Então, não sei, esse aqui eu achei meio estranho. Talvez juntasse esse talento com esse, estranho. E no nível 20 todos são legais, todos são bons, todos. Esse aqui é o que eu mais achei em mim. Eu gostei muito de Deflect, eu gostei muito de refletir. Bacana, esse aqui você pode usar o D pra iniciar o teamfight e voltar com o E. Porque eu tava fazendo o contrário, eu tava entrando com o E e voltando com o D. Quando tem muito ranged, você tem que fazer o contrário. Você tem que pegar esse aqui, abrir com o D e voltar com o E. Porque é mais safe, tá? É bem mais safe. E esse aqui também é muito bom. Mas assim, o Genji é super legal. Ele só tem esse grande problema do wave clear. Grande, não é pouco, é grande.
e ele não tem maneira fácil de resolver. O mais perto de resolver o Wave Clear é esse aqui. Esse aqui. Quando você vê a Wave Clear indo reto assim, sabe quando ela vem? Ela vem retinha. Você dá o seu E, a próxima nabada quase mata todo mundo. Até aí, até a 3 já tem um negócio melhor. Vamos abrir mais essa caixa? Vamos abrir, vai. Será que vocês gostam de ver aberto? A gente não vai ficar com essa caixa. Porra, gente. Isso é caixa? Não, vamos lá. Isso é caixa que você pega, não. Uma skin do Shogal, ó. Fico ou não fico? Não. Ah, não. Tá bom. Eu já tenho essa aqui. Eu vou gastar 750, só pra ser bem escroto. Vamos lá. Eu devia ter ficado com aquela. Bem, acontece. Tá vendo? Dá nisso. Você fica querendo coisa, você se fode. Mas vocês entenderam? Então, gente, aparece na stream quinta-feira, porque... tipo... Ganges. Vocês vão ver situações, possibilidades bacanas, muito bacanas. Tá? E é isso. Não se esqueçam que sexta, sábado e domingo tem torneio, gente. Na twitch.tv/BlizzHeroes. Eu fico online pra quem quiser tirar dúvida. E eu vou começar a fazer, pegar algumas partes do torneio. E vou falar do draft também, que muita gente tem pedido do draft do torneio. Certo? Então é isso. Amo todos vocês. Ok? Até a próxima. Falou!